Oi, você que não me conhece, eu sou o Lois, estamos hoje com mais um vídeo. É o seguinte, galera, hoje vamos fazer Golias sem freio com dano de simulação. Muito tempo que eu não trago pra vocês aí. E vamos fazer de McLaren Senna. O carro está original, só que sem freio, né, mano? Vamos ver quem vai conseguir chegar no final, mano. Essa corrida não é o mais rápido, é o mais cauteloso. Vamos chegar lá no primeiro, lá, sem rebentar o carro nas curvas. Se você for novo no canal, eu peço que se inscreva pra ajudar, mano. Deixa aquele likeão também aí pra levantar o canal. E só vamos, mano. Eita, miséria, traz uma traseira. Tá falando com o meu pneu aí. Vambora. A marcha dela é bem. Mano, eu tô com medo aqui, ó. É aqui que eu tô com medo, ó. Essa primeira morreu. Morri. Caraca, os caras já morreu tudo ali, ó. Ah, já bati. Não, eu fui pra minha, mas tá perfeita também. É, vou te contar, viu? Vou começar a dar suspensão aí, velho. Mano, eu não sei como eu não morri ali, velho. A cerca me carregou. Tipo, eu fiz parede na cerca. Eu já bati ali. Na primeira curva eu já dei 30 mil. 30 não. Mil. Nossa, eu reduzi. É apertar o freio de mão, eu reduzi. Nossa, minha marcha foi lá embaixo. Mano. Deve ter arrebentado o canto de marcha do carro. Ai. Eu fiz um zerinho aqui. Eu acho que eu não tenho mais direção, não. Mano. Nossa, não. Jaguarão, uma dica do guitarra. Aperta o freio e ele. Tá no modo fantasma, né? Caralho, bom saber, valeu. Caraca, é verdade. Mas é bom porque valeu. Com o dano de simulação os caras não matam. Obrigado. Nossa. Papai do céu acelera, vai lembrar, mano, de você por causa disso. Ele dá tipo uma freadinha pra aéreo. É, por causa do aéreo. É verdade, né? Olha, ele freia, mas não freia. Ele freia um pouco por causa dela. Ela freia, mas não freia. Ai! Morri quase. Ela freia, mas não freia. Ela freia com o ar. Ela freia com o vento. Só não confia. É, não pode confiar nisso, não. Freia com vento. É só reduz um pouco, ela não freia, não. É, ela reduz mais alto, né? Ela não reduz, mas ela não freia. Ela não ajuda bastante isso, mano. Ajuda bastante. Ela reduz mais rápido, né? A velocidade. Ajuda pra caraca. Ah lá, galera. Então esse aqui é Golias com freio a vento. É um bom título, velho. Não, não é freio a vento, é freio aerofólio. Golias com freio a vento. Mas você usa o aerofólio pra quê? Pra parar o vento, né? Não? Freia com vento, né? Não, é aerofólio ainda. Como é que eu faço isso no teclado, hein? Só frear o espaço. Rapaz, o espaço não, aperta o W, o S. O W. Nossa, velho. É, o vermelho não tem o botãozinho. O vermelho não tem o botãozinho. Eu bati lá no começo, meu carro tá ruim pra andar. Eu também, eu bati no começo. Se eu começo, bati pra caralho, eu morro. Eu ralei. Era pra mim tá sem direção agora, mano. Meu carro tá puxando pro lado. O meu tá um pouco. Mano, meu carro tá pegando só 140 milhas. Meu tá novinho, meu. Agora que eu tomei o meu tá tão ruim que eu não preciso do freio porque ele não acelera. Tudo novinho, novinho. Tudo novinho. Ai, ai, já tá quase assim. Cara, vai bater no começo da corrida é foda. Ah, é foda. Eu perdi 24% do meu freio. 45%. Nossa, que doido, velho. Pior que ajuda, mano. Criar aqui desgraça. Ajuda muito, velho. Não sabia que esse negócio aqui. Não, né? Ô, quanto tá o pneu de vocês? Eu já tô com 30 de pneu. Não sei, eu não olhei não. Também não olho essas paradas não, eu vou só embora. O meu traseiro já tá 30, na frente tá 15. Ué, mano, tudo que ajuda isso aqui, velho. Nossa, ajuda muito, velho. Eu falava, isso aqui é besteira. Ô, por que que eu fui dar a dica da aerodinâmica? Não, não é freio, é aerodinâmica dela. É aerodinâmica, pô. O carro tá sem freios. Então, por isso eu tava achando estranho. Eu tava, tipo, na reta, freando, e o carro tava freando. Nossa. Ai. Foi esse osso, hein? A aerodinâmica ativa não ajudou muito nessa curva aí não, galera. É todo mundo. Eu vou ficar fora segurando o freio pra sempre aqui. Essa curva aqui eu já desisti de fazer ela certa. Eu fui abusado. Ó, ratinho. Ó, ratinho. Ah, ratinho. Vagabundo. Agora. A marcha dela é esquisita.
Caraca, tem um grupinho ali na frente, tem um Petra com alemãozinho voado ali. Né? Nós estamos chegando, nós estamos chegando. Nossa, eu tô com 50% de pneu traseiro e 33% de dianteira. Nossa, meu carro tá virando não. Eu tô 280 só. 300, tá um custo. Nossa, a minha não pega 300, velho. 290. A minha não pega. A minha, né? Não, tá puxando pra direita. Na... A minha também tá. A minha não pega nem 250. Ó, pegou 300 morrendo aqui, viu? Tem um chegando aqui atrás da gente, Lloyd. Eu tô com 16% de dano. Vai morrer. Nossa. Mano, meu pneu a cada metro vai embora. Nossa, toda a simulação é o sim, velho. A minha situação à direita tá prejudicada. Eu vou chegar, mano, eu vou chegar no final da corrida com 100% de pneu. A minha carroceria tá toda ferrada, direção 33, motor 24, embreagem 28, transmissão em direção 35. Eu juro pra vocês que eu tô querendo ver a situação do meu carro, mas eu prefiro não ver, meu correr despreocupado. Eu não passo de 280 e puxa pra direita. Desconfiei no carro. Olha aí, 170 milhas. Olha o ratinho vindo aqui, velho, voado. O carro dele tá andando, velho, o meu não tá não. Eu posso fazer voado, ó, não precisa nem frear. O carro não tá andando. Eu fui querendo fazer sem frear e não fez. Alguém morreu aí na frente. Cuidado, será que eu tô todo ferrado? Será que eu consigo arrancar agora? Olha. Deu sorte, hein, Pedrinho? Ó, Pedro, o ratinho. Ah, tá sem contato aí? Tá sem contato, né? Vou mandar ele longe aqui agora, velho. Pedrinho. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu vou mandar. Ui. Ui. Eu vou mandar meu último. Ui. Não tem como, velho. Meu carro só vai. Ai. Só vou distanciando. Eu tenho que ficar de sexta. Se eu pôr a sétima, ela perde velocidade. Eu tenho que ficar de não, a minha tá andando muito mais que o meu. Pronto, já era. Tem que ser. Vai na direção. Meu carro não anda. Ei, o pneu já. Meu pneu já lascou. É, o meu também. Deu uma saída. Meu pneu já lascou. Meu pneu já lascou. É que quando eu confiei nela. E o meu controle no analógico do gol não virou na curva, eu rodei. Ah, rodei. Meu carro não anda mais. Olha lá. Você vai caladinha na frente lá, vagabundo. Nada, eu tô falando. Meu carro já era, eu tô sem pneu nenhum, acho. Eu acho que também tô, viu? Ah, sem pneu, sem pneu, sem pneu, sem pneu. Sem pneu, meu carro não tá mais tracionando, tá estacionando que só desgraça agora. Capotei. Nossa! Eu tô com 100% de pneu traseiro. Ah, acender a cara na árvore, agora já era. Eu que capotei, Olândia, eu capotei. Já era. Deu 37% de motor. Capotei. Geralmente, né? Foi mal. Ah, é isso, mano, já era. Olha, 230. Ó, tô passando 215, olha. Zero pneu, já era. Tô derrapando também, né? Eu saí, eu e o médio aqui tá saindo todas as curvas, cara. É, já era, tô sem pneu, literalmente sem pneu. Meu pneu não tá gastando, porque eu só ando na terra. Eu já tô com 70 de dianteiro e 100% de traseiro. Não dá pra acelerar o carro, o carro não traçando. Andar em primeiro. Nossa, mano, aí, velho. Ai, Jesus, o carro... Tá vendo, galera, quem que ia se andar com pneu careca? É, isso acontece, mano. O carro vai embora. Não, literalmente, mano, ela não tem grip nenhum. Não tem, não, se fizer a curva, ela escorrega todinha. É, já meu era. Meu carro não tem nem potência mais, porque tá distracionando, não passa 215. O ratinho também tá sem pneu, pelo jeito. 230. Tu tá com pneu, vermelho? Aí, mano. Ai, morri. Morri. Tem uma prova mais porque eu tô sem pneu do que essa que acabei de fazer. Eu não preciso. Ridículo, mano. Vai lá, vai, eu não vi. Vai. Olha aí, mano, aí fica deslizando tudo, velho, igual o trilho. Eu tô fazendo o pneu careca. Pneu careca. Ô, Lloyd, pneu careca é pra ser assim na chuva, não no seco. No seco, exatamente. Você tá meio errado isso aí. É. Tem gente que anda com pneu no arame, velho, tá de boa. É, então. Eu já andei já com o pneu no arame. E não saí assim, não, velho.
Não, então... eu tava nem andando mais, tá? Porque quando o meu pneu acabou, eu capotei assim, o carro. Não saía assim, não. Eu tava 200 km por hora. É, tem isso. Eu não bati de 150. Mano, essa corrida... As últimas corridas sem freio que eu sempre fiz elas bem. Essa aqui, não, mano... Não faz isso não, McLaren. Eu acho que o que arrebentou nós aqui foi a tração traseira, viu? É, o pneu acabou. Né, Lloyd? O alemãozinho também foi de base, velho. Nossa, essa curva foi isso mesmo. E olha que a Senna é um carro que nem sai tanto. Se for esperar, é. O carro vai. Ai, morri. Ah, já que já estamos todo mundo lascado mesmo, eu vou sair cantando pneu todo. É, eu também tô nem, não. Tô indo pra cara, velho. Não para reto, não, velho. Tô fazendo bagulho no drift, sei lá. Olha isso, não passa de 70 mil, é 80 km. Ai, Jesus. A Milene aí só pode passar. Coitado do ratinho, o ratinho tá sem pneu nenhum, velho. Olha lá. Eu rodei onde o médio rodou, velho. Senão tinha passado tanto. Não, rotatória. Aquela curva ali matou, hein, velho. Pelo amor de Nossa, Deus. Nossa, demais. Eu e o alemão. Ó, o drift, ó, o drift. É, galera, essa aqui não vai dar pra chegar. Eu rodei e bati na parede, velho. Quase que eu não consigo. Quase que eu não tomei NC, okay. Mas não teve jeito, não, galera. Ainda morri aqui, ó. Nossa senhora. Rodou, velho? Na última curva, né? É, na última. É, eu conheço a mesma coisa. Ah, quase que eu cheguei, galera. Mas fazer o quê, mano? Infelizmente, mano, o carro, velho, é muito bom, mas sei lá, aconteceu, todo mundo perdeu os pneus, já viu como é que é. Não ande com pneu careca, mano. Tá vendo o que acontece aí, né? Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal pra ajudar, mano. Tamo junto, é nóis, valeu, falou e até o próximo vídeo, ó. Fui!